Salve, salve, rapaziada. Peterson Thomas aqui na área, descendo aqui o Morro da Brava Norte, Canto do Morcego. Hoje vai ser um dia, com certeza, com altas ondas. A previsão tá muito boa, vento oeste, ondulação de leste, que é a melhor ondulação para nós aqui. E, enfim, a maré agora tá bem seca, né? Mas a gente tá praticamente amanhecendo aqui na praia, quase 7 horas da manhã. Vamos ali, espero que a gente pegue altas ondas. A expectativa é de barrels, tubos. E, pô, já tá com saudade da Brava, né? Desde o ano passado que eu não pegava a Brava tubular, bom, do jeito. Espero que seja hoje o dia. Bora, vamos nessa. E aí, Brasil? Altas. Cash? Porra, ventinho terral, mar acordando. Transformação ainda. Ó a esquerda. Caramba. Deve ter umas 4 pessoas na água aqui nesse pico. Lá não tem ninguém. Também tem uma esquerda animal. Acho que a gente vai procurar as esquerdas, né? A gente gosta. Nessa. Tem alta zona, vai ser alto dia. Que isso, hein, cara? Vou filmar com o homem. Meu, será que é verdade? Olha ele. Olha ele. Altas ondas, rapazes. Budget poison, the water.
Rapaziada, morto da session, cansado pra caramba, altas ondas, é isso que a gente achou, que a gente veio buscar, vários tubinhos, pô, Praia Brava, né, esse ano não tinha pego ainda do jeito. Fomos abençoados por essa manhã maravilhosa, agora são aí 2, 3 da tarde, tem umas ondas ainda, tem umas ondas boas de manobra, mas com vento maral e, pô, a energia do menino já tá, ó, off, guardar um pouco de energia para surfar amanhã ainda, e acho que vai estar bom. E agradecer a todo mundo aí que acompanha o conteúdo, né? Não é fácil fazer conteúdo toda segunda-feira às 20 horas. Então eu venho aqui pedir para vocês, para todo mundo que gosta, que curte assistir os vlogs, pô, por favor, compartilhe o conteúdo se gostou, deixe o seu like, se inscreve no canal, não deixe de se inscrever no canal, tem vídeo novo toda segunda-feira às 20 horas. E deixe seu comentário aqui também. O que você achou desse vlog da Praia Brava? E é nóis, raça. Valeu, obrigado a todo mundo que acompanha. Tamo junto. Obrigado, Lucas Costa. Miguel fez imagem d'água também. Luan de Cave F. Melo, que tava sumido, mas voltou pra ativa. Trouxemos ele de volta. E é isso daí, galera. Tamo junto. Obrigado. Vamos dali. É nóis. Foi. Just so